Kuku man nicht rin. Der Lad ist schlimm, geheilin. Ich hatte das Arne schlimm am Anu. Und vielleicht ja? Leicht sei. Ja, darf. E naquele dia saíram tropas da Síria, da terra de Israel, e levaram preso uma menina que ficou ao serviço da mulher Naamã, capitão do exército do rei da Síria. Por ele, o Senhor dera livramento aos sírios. Naaman? Mahashivina Saya. Lata Hoveid Tikva. Lalmini Isai Tikva. Ainda és um grande homem. Honrado. Grande homem. És um homem de grande poder e valor. Eu sou um leproso. Antes, o meu senhor. Antes o meu senhor estivesse diante do profeta que está em Samaria, pois ele o restauraria da sua lepra.
E um entrou e notificou ao seu senhor, dizendo: assim e assim falou a menina que é da terra de Israel. Então disse o rei da Síria: vai, anda, e enviarei uma carta ao rei de Israel para que o cure de sua lepra. E sucedeu que, lendo o rei de Israel a carta, rasgou as suas vestes. Sou eu, Deus, para matar e para vivificar, para que este envie a mim um homem para que eu cure de sua lepra? Pelo que deveras notai, peço-vos e vede que busca ocasião contra mim. Sucedeu, porém, que ouvindo Eliseu, homem de Deus, que o rei de Israel rasgara suas vestes, mandou dizer ao rei: por que rasgastes as vestes? Deixe-o vir a mim, e saberá que há profeta em Israel. Veio, pois, Naamã com seus cavalos e com seu carro, e parou à porta da casa de Eliseu. Então Eliseu lhe mandou um mensageiro. Vá. Vá e lava-te 7 vezes no Jordão, e a tua carne será curada, e ficarás purificado. Eis que eu dizia comigo: certamente ele sairá. Por-se-á em pé, invocará o nome do Senhor seu Deus, e passará sua mão sobre o lugar e restaurará o leproso. São, porventura, Abana e Farpar, rios de Damasco melhores do que todas as águas de Israel? Não poderia eu me lavar neles e ficar purificado? Meu pai, meu pai, se o profeta te dissesse alguma grande coisa, porventura não a farias? Quanto mais dizendo-te ele: lava-te no Jordão e ficarás purificado.
E Naamã voltou a Eliseu e disse: Eis que agora sei que em toda a terra não há Deus, senão em Israel.